Só quis ajudar o garoto a achar respostas. Mas falhei. Qual é o meu papel nisso tudo agora? Tia, está no centro disso. Sempre esteve. Espera! Eu tenho uma coisa pra você. Sindri! Tô indo! Antes de sair batendo perna madrugada dentro, achei que você ia querer isso de volta. Nossa, não precisa ficar tão animado assim. Mas de nada. Já tenho o necessário para achar as Nornas. Vamos indo? Madame Nidhogg? Madame Nidhogg, onde você... A Nidhogg? Suspeito que devamos esperar por consequências. Atreus saiu mesmo de Midgard? Estive lá há pouco e não achei indícios. Se o Odin o convidou, deve ter aberto um caminho. Não, não é a única explicação. Onde encontramos essas Nornas? Eu encontrei alguns fios delas perto do lago. Eu guardei um para fazer magia, mas podemos usá-lo para encontrá-las. Só lembre-se de que elas não querem ser encontradas. Agora vai ficar difícil, para variar um pouco. Vamos até o lago com seu trenó. Midgard, senti falta do vento congelante e dos ataques de invasores. Acham que o Kratos é responsável pelo fim do Winter e que matá-lo vai resolver. E de onde tiraram essa ideia? De mim, é claro. É claro. Ei! Quietas! Agora, ela é amiga. É melhor você dar isso a elas. Assim que as lobas farejarem as Nornas, só vamos ter que segui-las. Vou abrir o portão. Sem choro. O pelo delas está emaranhado. Você não tem escovado? Elas são loucas. Pelo emaranhado provoca doenças. Cuide delas e elas cuidarão de você. Cara, o que exatamente você quer perguntar às Nornas? Como encontrar o meu filho? Nada mais. Não acha que há uma chance de esclarecer toda a confusão sobre a profecia? Talvez uma segunda opinião sobre a sua suposta morte? Não me falou da sua profecia sobre morte. Quando Atreus e eu chegamos a Jotunheim, achamos o mural escondido. Os gigantes, a própria Freya, previram toda a nossa jornada há muito tempo. Quem encontraríamos? Com quem lutaríamos? Tudo aquilo aconteceu. Mas você não morreu. Aquela imagem é de um momento futuro. Entendi. Nunca pensei que você temesse a morte. O problema não é esse, Eric. Não. A morte pode me levar quando chegar a hora. Talvez não seja o seu futuro que o preocupe. A Fey fez você partir em uma jornada. E ela queria garantir que você visse aquela imagem no fundo. E você ainda não entende o motivo. Não quero mais falar sobre isso. Agora que estamos no lago, como achamos as Nornas? Observe as lobas. Viu como apontam a direção com a cabeça? Bom, o Lago dos Nove já teve dias melhores. Os invasores estão bem à vontade aqui. Não lembro se voltei aqui depois da nossa batalha com a Sigrid. Ela também fala com orgulho daquela luta. Sabe sobre isso? Ela contou tudo quando me encontrou. Ela via um aliado em você. Muito antes de eu ver. A Rainha Valquíria. Uma aliada. Eu sou a Rainha Valquíria. E Sigrun estava bem determinada a me lembrar.
devia saber que a Sigrun estava ajudando você a se recuperar. Ela é tão leal, sabe? Inteligente, alta. Eu nem precisaria ser uma deusa do amor, Padinho. Quieto. Só espero que as tornas estejam no lugar quente e abrigado. Admito que não senti falta de Midgard no Fimbulwinter. Obrigado. Logo vamos descobrir. Lado direito! Cuidado com o ataque! Atrás de você! Cuidado! Olha a esquerda! Lado direito! Inimigos, à esquerda! Atrás de você! O último!
uma barreira mágica bloqueando o caminho. Algo aqui a está energizando. O punho de uma espada. Cara, eu conheço esse punho de espada. Tome cuidado. Você sabe muito bem como armas podem conter fantasmas. Se isso não ajudar a achar as normas, pode esperar. Sinto um vestígio das ilusões delas aqui. Posso tentar dissipar. Opna! Não tem nada aqui. Pista falsa. Temo que sim. Vamos ver o que mais as lobas encontram. Parece coisa das Nornas. Elas sabem que estamos procurando. Eu disse que elas não iam facilitar. O que pode ser o punho da espada de um rei amaldiçoado? Distração? Coincidência? Vai saber. Elas diriam que era o nosso destino encontrá-lo. Fio do destino que estamos seguindo. Não é a vida de alguém, se é o que você quer dizer. As Nornas usam isso para marcar o caminho quando saem do poço. As Nornas vivem em um poço? Não. O poço de Urde, o lar delas, é... É difícil de explicar. Ele não fica em um lugar fixo, as entradas variam. Um lugar inteiro sob a influência delas. Onde o intangível torna-se tangível. É como... Estar dentro da própria mente. Mas se entrarmos juntos, vamos estar um na mente do outro? Não sei se gosto muito da ideia. Mimi, você já viu essas Nornas? Eu não. A Freya tem razão. Elas sabem desencorajar visitas. O Odin tentou várias vezes. Nunca me falou o que descobriu. Ele desistiu ou queria esquecer o que viu? Freya, pode nos dizer o que você viu da última vez que buscou as Nornas? Na verdade, os detalhes são vagos. É como acordar de um sonho. As lobas levam até aqui. Vejamos. Eu sinto alguma coisa. Nessa direção. O que exatamente? Outra ilusão. Está vindo dessa parede. As Nornas estão escondendo algo. Opna. Nada. Outro lugar sem saída. Emboscada. Inimigo atrás de você, Grendel! Rápido demais! Usa o escudo! Oh!
Essa busca só vai ficar mais perigosa. Então vamos continuar. De volta para as lobas? As lobas farejaram outra... Siga na direção que elas apontam. Perguntou sobre minha última visita às normas. Eu lembro que nada podia ser feito para mudar o destino do meu filho. O que só me deixou mais determinada a tentar. E a sua história? Você enfrentou as irmãs do destino da sua terra natal, né? As lendas que eu ouvi sobre o fantasma de Esparta eram bem exageradas. Exageradas? Não a parte que fala de carnificina, justiça. A parte que dizia que você viaja no tempo para vencer uma batalha que perdeu. Tá na cara que forçaram a barra. Acreditar que o Thor manda a Serpente do Mundo de volta no tempo no Ragnarok é uma coisa. É a verdade. Os fios do destino alcançam toda a vida em tempo. As irmãs do destino abusaram do poder. Quantas desafiei e ameaçaram desfazer a minha existência. Acho que as lobas nos trouxeram aqui. Temos que seguir para cima. Por aqui. Ali. Consegue abrir caminho no gelo? Agora as nordas fazem paredes de gelo mágicas? Não. Acho que a água convém. Mais amigos seus. Não disse para aquele. Fogo! Nornas fizeram para levar os invasores a ficar de guarda. Não que eles saibam o que estão fazendo. Freya, obrigado pela ajuda.
Sei que não era o seu objetivo. Quanto antes acharmos o seu filho, mais rápido você vai conseguir se concentrar. Espero que dê certo. Mesmo assim, obrigado. Muito bonito, mas manda uma carta pra ela quando a gente sair desse frio. Alguma coisa. Agora está mais forte. Por aqui. Opna! Encontramos. É sempre na terceira tentativa. Estão todos ouvindo esse sussurro sinistro? É como uma coceira na mente. Quer dizer que entramos no domínio deles. Fiquem à porta. Ilusões. Projeções, talvez. Mas não tenho certeza de nada. Não sabemos que tipo de criatura elas obrigaram a ficar. Ótimo! Fantasma de Esparta. Ruína do Olimpo. Destruidor do destino. Guerreiro cruel. Causador de guerras. Arma dos deuses que se voltou contra seus criadores. Ele busca uma redenção que sabe não merecer. Ele não consegue. Huh!
Estamos nas nossas mentes? Ele parecia bem real. Detesto dizer isso, mas as partes na sua mente também vão ser reais. Familiar, mas é diferente, como uma lembrança confusa. E também bastante hostil. As irmãs já deviam saber que não podem me impedir. Freya dos Vanir. Mestra da magia. Rainha das Valquírias. Bruxa do Bosque. Frigg de Asgard. Destruidora de tudo que desejava proteger. Sempre tem alguém a quem compare. Ela não consegue mudar. Yeah.
Me livre dos Aesir. Ah, lá vai. Conselheiro de reis. Errante jocoso do bosque. Robin bom companheiro. Deixa eu adivinhar. Sou um sabe-tudo incansável e inveterado? Viram? Faltou dizer o homem mais inteligente e vivo. Acho que essa aprovação toda tem uma vantagem. Pelo menos não precisamos nos apresentar. Não é pela sua reputação, Mimi. Elas veem a vida inteira de qualquer um que se aproxima. O que é aquilo? Uma aparição! Magia rebelde! Mire no núcleo rúnico! Caramba, olha aquela coisa! Mais um presente do fundo Winter. A magia drenada de nós tem que ir para algum lugar. Por aqui. As Nornas estão naquela caverna, em frente. De novo a coceira sonora. Eu até gosto de moças sussurrando no ouvido.
Mas isso é bem incômodo. Sabia que fica tagarela quando está assustado? Assustado? Eu tô no máximo apreensivo pra caramba. E aliviar a tensão com humor é a tarefa sagrada de um companheiro de viagem. Como ousa? Tagarela. Uma porta. Oh, agora é sério. Mãe. Meu filho. Eu posso sentir tudo. Baldur, escute, por favor. Por que você o trouxe aqui? Vocês não são bem-vindos aqui. Espera! Baldur, volta! Fala comigo! Isso é tudo culpa sua, mãe! Já ganhei a permissão de vocês! O que você fez comigo? O que você fez comigo? Sua bruxa egoísta! Como pude? Não me engane! Você serviu a Odin desde o início, até ele prender você naquela árvore. Você queria privilégio, planejou as guerras dele, testemunhou ele maltratar tudo e todos, e nunca se esgotou até ele se voltar contra você. Eu sei. Tudo isso é verdade, mas por amor a você, eu virei um homem melhor, um pacificador, um aliado de todos. Você foi aliado de Freya quando ela sofria? De Skad? De Groa? Ou de Titânia? Não. Você sempre ficou do lado dos homens poderosos que avisaram. Cara, cuidado, tem mais deles. Mesmo agora, você vê um deus violento e não consegue deixar de se unir a ele como um irmão. Você sempre foi a... É quem você é, e é quem você sempre não é ela. Não. E claro, você fez o que devia. Cara, a árvore está me puxando! Phoebe! Todos, socorro! Ele é um monstro! Atreus! Estou indo! Por que não acreditou no seu filho? Não deixe ele me levar! Atreus! Atreus!
Por que você não vê ele como ele quer? Kelly! Eu não quero voltar! Ele mesmo! É um assassino! Foi só o que eu fiz. E agora ele é meu! Matou os meus amigos! Atreus! Estou aqui! Ele é o Deus mal! Foi perigo com ele! Mate todos! Socorro! Ele é um monstro! Acho que acabou. Passamos no teste? Não pareceu um sucesso. Parece que a porta desapareceu. Ou nunca esteve lá. Estão brincando conosco. O que é isso? Uma kelp? Não são comuns por aqui. Deve ser delas. Vai nos levar até elas? Vou perguntar. Um jeito. Calma, garota, calma. Isso mesmo. Quer falar sobre o que as Nornas fizeram você passar? Não. Suba. Boa garota. Criaturas adoráveis, mas têm reputação de temperamentais. Na minha terra, faziam as crianças ficarem longe dos lagos dizendo que uma kelp afogaria elas. Claro que nenhuma kelp faria isso, só se fosse desrespeitada. Ela caminha na água? Sim. Não existe montaria mística da água na Grécia? Havia os hipocampos. Serviam ao deus do mar. Enfrentei um com uma titã. Acho que ela não gostou do assunto. Chegamos. O esconderijo do destino. Nunca duvidei de nós. Kratos, Freya e a cabeça de Mimir entram no lar das Nornas. Hesitantes. Eles finalmente chegaram ao seu destino. Kratos fala primeiro. Eu busco meu filho! Você sabe que seu filho está em Asgard? Não, você busca o mesmo que todos que nos procuram. Saber o fim da sua história. O fantasma de Esparta franze a testa, ameaçador. Ele resiste à vontade de grunhir. Oh, mas falha. Vocês, arquétipos lamentáveis, buscam se libertar do roteiro. Como se saber as falas garantisse o poder de mudá-las? Seja clara. Você morrerá, Kratos de Esparta. Mas se ele destrói o destino,
também deve ter um modo de mudá-lo. Não existe destino, Buck. Os protagonistas ficam quietos. Eles não compreendem. Não existe um grande plano, nem roteiro. Só escolhas sendo feitas. Suas escolhas serem previsíveis só nos faz parecer proféticas. Quando meu filho nasceu... Cala a boca! Sua profecia disse que ele morreria sem necessidade. E morreu mesmo. Porque você não pôde deixá-lo ir. Porque ele tinha sede de vingança. E porque você mata deuses. O que o Kratos fez não foi por ódio. Oh, devo dar um prêmio a ele. Ele ainda mata deuses, só que agora fica triste ao fazer isso. Você é o produto das suas escolhas, nada mais. E como suas escolhas não mudam, vai descobrir que Heimdall planeja matar seu filho em Asgard. E aí você fará o que faz de melhor. E chega o Ragnarok. Os céus ardem, as cortinas descem. Todos saem de cena. Heimdall. De novo, ele não entendeu. Focar no segundo ato e negligenciar o final. Um erro comum de narrativa. Vamos embora. Ele sai andando, seguido de perto por Frey. Gostei da sua história, Kratos. Pena que tenha que acabar tão cedo. Bom, isso foi educativo. Vamos sair daqui. Com prazer. Bem melhor. Já consigo sentir as coisas voltando ao normal. Espere. Aquela árvore. Ora, muito interessante. O que é isso? É a corda, cara. A que Odin usou para se enforcar como parte da sua busca infinita e insana por segredos da vida, da morte e de tudo mais. O que está fazendo? É um objeto energizado, importante para o Odin. Talvez venha a ser útil. Cara, o que elas disseram sobre o garoto... Vamos impedir. Sim, concordo. Não vai acontecer. Não vamos deixar. Claro que a gente não vai deixar. A questão é como. Você não pensaria seriamente em matar o Heimdall, não é? Farei o que for preciso. E acha que isso basta? Não tente dissuadi-lo, Mimir. Você conhece o Heimdall. Eu sei que ele é um merdinha rancoroso e cruel. E tão leal que o Odin confiou a Gjallarhorn a ele. Se tivermos a chance de eliminá-lo antes do Ragnarok, não vamos hesitar. Considerando os poderes premonitórios dele, esse sim não é pouca coisa.